Fala galera, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo aqui novamente, ó. Belo Range, ó. Só gostou do outro. Ó. Olha, vem, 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 vem. Vamos pegar aqui esse negocinho, tá? O cara já... O time já tomou um sacudão aqui, ó. Ó, cadê? Olha, olha. Vai, tem mais, tem mais, tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Recarregando. Deve estar aqui na direita. Mais plantada. Olha lá. Vamos devagar aqui, ó. Quem plantou a spike? Acho que foi meu time, não foi não? Essa é um inimigo. Exterminei. Ah, não deu, não deu, não deu. Vamos lá, time, vamos lá. Se o time vai conseguir pegar essa primeira, é nóis. Primeira partidinha aqui foi nossa. Vamos ver. Acho que agora já dá pra comprar uma. Pegar um escuro, uma flecha aqui rastreadora. Quer ver, mano? Acho que eu já vou mandar uma Spectra aqui e bora. Isso aqui, ó. Escudo já é nossa, drone, flecha de choque eu vou comprar também. Vou pegar todas as habilidades já no começo aqui, já vamos pra cima certo. Aqui, ó. Vamos nos preparar. Localizando. Ah, o quê? Muitos inimigos. Mentira que não foi não. Recarregando. Mas tá bom, beleza. Lembrando aí, quem não for inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever no canal, deixa o like, compartilha com os amigos, beleza? Canal aqui de gameplay pra galera, se não curte um FPS, gente. Opa! Recarregando. Recarregando. Morreu. Essa é um inimigo. Boa! Aqui, ó. Vai no shift, galera, pra ninguém ver. Boa, time, já foi duas. Recarregando. Novamente. Vou agora, hein? Matar a curandeira. É o único jeito de mantê-los mortos. Sabe, ó. E aí, que eu não sei qual que eu vou, hein, mano. Juro pra vocês, vamos pegar. Vou pegar uma marcha, ó, aqui, ó. O time foi tudo pra lá. Vou pegar a Spike aqui, ó. O time esqueceu, né? Matem a curandeira! Atravessando! Revelando a área. Vamos ver se dá pra ver. Inimigo no ar. Cara, eu ainda não sei o que é isso aqui. Ah, inimigo agora eu entendi. Agora eu entendi o que é isso aqui, ó. Decolar. Recarregando. Ah, maledita. Não faz isso não, cara. Faz isso não. Recado dado. Ai, tomei um. Ah, agora foi. Spike no chão. Ah. Essa é um. Aí, na sua esquerda, cara. Na sua esquerda. Isso, ali, ó. Ali, ó. Isso. Boa, time, boa. Se vacilarmos, eles viram o jogo. Fiquem espertos. Arma aqui. Não vou comprar não, cara. Acho que eu vou pegar do time aqui, ó. Acho que eu vou pegar do time isso. Vou guardar um pouco pra poder comprar. Continua atacando. Atravessando. Inimigo no ar. Revelando área. Recarregando. Olha. Estão aqui.
Ele vai vir por aqui, eu tenho. Saca só, saca só, saca só, saca só. Planta o spike aí, meu filho. Planta o spike. Tome! Planta o spike. Tô aqui atrás, ó. Te curando. Foi dois. Tem dois, tem dois, tem dois. Na esquerda, na esquerda. Vai, time. Boa, time. Aí, ó. Mais uma partida aqui é nossa. Olhe nos olhos deles enquanto morrem. Escudo, a flecha. Vou pegar o corujinho também. Aqui. Cara, eu gostei dessa... Vou de novo na guardião, tá ligado? Vou com essa aqui que é da menininha que dá cura. Localizando. Encontrei. Ah, não deu tempo de escorrer. Não deu tempo. Putas. Ah, mas beleza. A Spike já tá plantada. Só segurar, só segurar, só segurar. Vai vir aí de cima. Usa o shift, meu irmão. Opa. Na esquerda. Na direita, na sua direita tem. Isso. Na frente aí vai ter também. Pode de veneno ativo. Boa. Baixando toxina. Nossa. Boa, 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 boa. Aonde eles vão dessa vez? Cadê aqui? Aqui eu tava. A guarda, né? Acho que eu vou com ela mesmo. Tem mais um na esquerda aí, ó. Tem mais, tem mais, tem mais. Essa é um. Localizando. Bom, aqui pra cá não tá. Tá lá, tá lá, tá do outro lado lá. Tá lá na Spike, time. Tá na Spike, tá na Spike. Último jogador vivo. Ah, não, não deu tempo. Não deu tempo. Não se esqueçam de apagar as digitais das armas. É assim que se faz nas cenas dos crimes. Não deu tempo de chegar. Pô, não quero a Spike não. Aqui. Preciso disso. Ih, não tem mais como soltar, né? Não sei soltar. Vambora, vambora. Fazer o quê? Revelando o arco. Estão. Boa. Recarregando. Ó, tá aqui. Onde estão escondidos? Resta um mínimo. Três a menos. Boa, time. Boa.
eles tentarem alguma coisa. Eu vejo. Eu não vou passar perto desse negócio não, cara. Esse negócio aqui não. Aqui. Aqui. Vai tentar vir por trás de novo? Será? Vai. Vai vir, vai vir. Vou dar uma segurada aqui, ó. Beleza, segurando a Spike, ó. Presta atenção, presta atenção, presta atenção. Recarregando. Boa, pegamos. Tá vindo. Gasta um mínimo. Mais um, tá lá pra frente. Tá, vai estar aqui, ó. Recarregando. Vai estar aqui, ó. Tô ligado. Ó, na esquerda aí. Aí, ó. O Spike me matou, né? Tá bom, pelo menos aí pegou o mesmo carinha. Mesmo com vantagem numérica, tudo pode acontecer. Lembre-se disso. Ah, opa, sai esperar Spike, não. Sem Spike pra nós, sem Spike. Recarregando. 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 Um headshot aqui da vida. Juntos. É, bora junto então. Localizando. Encontrei. Beleza, um já tá na mira. Nossa, o Sergio já sabe que tem um ali. Ó, mas tá na direita, hein, meu pai. Recarregando. Maravilha. Recarregando. Inimigo. Ativando o drone. Spike no chão, A. Recarregando. Aqui. Opa! Resta um inimigo. Mentira, meu. Não acredito. Eu sou Prometeu. Você é só... Desde que tentem passar por mim. Por enquanto nós estamos levando a melhor nessa partida aqui. Depois tem a outra área, né? Oh, o que eu tava fazendo? Spike aqui. Tô de olho aqui. Avante! Avante! Localizando. Morreu. Uma. Recarregando. Ela tá aí, ela tá ali, ela tá vendo. Resta um mínimo. Onde estão escondidos? Planta Spike. Planta Spike. A morte é fria. Boa, time. Comprar algo legal para matar os inimigos é o mínimo que podemos fazer. Aqui. Vamos continuar aqui, né? O time tá indo por aqui, vamos continuar por aqui. Tô indo. Por enquanto, ó, já foi 13. Já foi 13 por nós, né? Olhos abertos.
Revelando a área. Opa. Estão aqui. Na moral, você morreu. Cara, meu. Resta um inimigo. Boa. Consegui pegar mais um no final da partida. Última rodada antes da troca. Não vamos levar dinheiro nenhum depois disso. Gasta tudo. Tenho dinheiro se precisar. Deixa que eu acho. É só pedir. Vou comprar. Aqui. Vamos isolar e matar todos eles. Foi dada a largada. Localizando. Tá ali ainda? Ali tem alguém? Sabia. Inimigo no ar. Recarregando. Ah, não deu, não acredito. Não deu, não. Última rodada, cara. Último jogador. Ah, não. Só ficou mais um pra nós. Vamos lá, Karen, dá uma segurada aí. Dá só segurada aí. Segurada você consegue, dá uma segurada aí, filho. Não dá a cara não, hein. Não dá a cara não, tá? Só direito. Aí, cara. Será que vai dar ainda? Olha. No segundinho final. Foi quase, time. Foi troca boa. Troca de lados. Foi boa, time. Foi boa, foi boa, foi boa. Eu vou aqui pela esquerda de novo, time. Esse mapinha aqui eu nunca tinha jogado, então não sei direito como é que ele funcionava, hein. Tá na fase de compra aqui. Lembrando aí, quem não for no canal, se inscreve aí, deixa o like, beleza? Vamos fortalecer o canal e compartilha pros amigos aí. Você que curte um FPSzinho, mano, se inscreve aí no canal. Respire. Tem vídeo toda segunda, fundo, quarta e sexta-feira. Revelando área. Inimigo. Caramba. Spike no chão, B. Resta um inimigo. Spike no chão, lado da D, cara. Corre, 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 corre. Inimigo no meio. Aê, rapá. Olha os caras aqui já na... Carregando. Uma pistolinha automática aqui, filho. Nunca demonstre fraqueza. Aí, ó. Nunca. Vou mandar uma Guardian. Ah, isso, é isso aí mesmo, ó. Eu vou direto aqui na esquerda, hein. Matem eles. Ficar aqui, ó.
Localizando. Não vai vir aqui, não vão vir. Não se mexe. Eu vou lá pra B, vou lá pra B. Esquerda aqui. Aê, boa! Recarregando. Recarregando. Match point. Vamos, recarregando. Tenho mais o que fazer. Opa, já é o ponto decisivo agora, rapaz. Então vou comprar tudo aqui, ó. Tá 12-2, né, time? Pode ser que acabe agora, hein, time? Pode ser que agora, hein? Carregar aqui a habilidade. Eles se arrebentam contra a nossa muralha. Vai ser agora, hein, filho. Localizando. Sabia. Guarda o pessoal. Dardo de choque. Spike plantada. Tem um aqui, cara. Plantaram B. Resta um inimigo. Tô chegando aí na. Vamos lá pra B, vamos lá pra B. Revelando área. Opa! Ah, não vai dar. Não vai dar. Não deu certo, não sei. Ganhamos? Ah, Sova, não foi. Meu bom amigo. Que incrível. Não foi, mas agora vai, hein? Segurar daqui, ó. Pode ser agora de novo, hein, time. Pode ser agora a partida. A jogada final aqui, hein. Revelando área. Muito inimigo no meio. Spike no chão. Uma. Ah, resta um inimigo. Boa! É nóis, time. Acabou, é isso aí, galera. Lembrando aí, quem não for inscrito no canal, já deixa o like, compartilha com seus amigos, beleza? O vídeo vai ficando por... Valeu, falou, fui!